Olá, eu sou Rafaela Bruno, pesquisadora daqui do Instituto Oswaldo Cruz, chefe do Laboratório de Biologia Molecular de Insetos. E o que eu e o meu grupo vemos fazendo ao longo dos anos é estudar o Aedes aegypti e o seu comportamento. O comportamento do mosquito, ele é dado por diferentes ritmos que variam de acordo com a luz, com a temperatura e de que vírus esses mosquitos estão portando. O que a gente tem visto é que o comportamento do mosquito muda se ele está infectado, por exemplo, com vírus dengue ou com vírus Zika. A longo prazo, a ideia da nossa pesquisa é mostrar diferentes estratégias para controlar o vetor e, assim, tentar diminuir a incidência dessas doenças na população brasileira.